E aí, meu amigo, como é que tá? Você quer boas e más notícias atuais sobre o preço dos carros? Essa semana eu coloquei uma matéria a respeito, mas vale reforçar: os preços dos carros estão uma loucura. Na nossa cabeça, a queda nas vendas que o mês de abril foi o pior da história. Desde 73 existem estudos sobre acompanhamento sobre vendas mensais. Esse mês de abril foi o pior da história. Isso aconteceu devido toda essa pandemia. Aí, na lógica nossa, deveria acontecer o preço do carro novo cair. Mas não é bem assim. O que acontece? Os preços estão subindo. Eu já tenho uma tabela maior na minha mão. Todos nós vendedores, porque eu sou vendedor de carro, estou aqui para te mostrar os segredos. Eu sou vendedor. A minha tabela de vendas já aumentou. Por quê? As fábricas, né? As montadoras, os insumos, grande parte é pago em dólar. Dólar dia 8 agora bateu 5,57. Ah, mas a montadora pode tirar de lá. Pode não. As contas não estão fechando. Então, elas culturalmente elas aumentam mesmo. Rafael, qual é a notícia boa? Você falou que tinha notícia boa, só falou a ruim. A notícia boa é que agora é hora de pagar mais barato. Agora é hora de pagar mais barato. Tem carros, fabricação 19, modelo 20, sendo vendidos mais barato, se você achar. Mas nesses carros já estão no estoque, não são de uma fabricação nova. Aceita a proposta para quem está focado em valor de carro. Tá pensando na revenda? Eu quero é comprar barato. Então, se o objetivo é esse agora é o momento. Se quiser comprar Ford, tiver em Brasília, me manda um direct, tá tudo certo. Se não, tem várias marcas, excelente, boa escolha para você. Quer uma dica de como comprar? Tem dúvidas? Me manda direct. Faço por prazer, tô aqui para te ajudar você a comprar bem. Compartilha pelo menos para duas pessoas agora esse vídeo. Não esquece, dá essa força aí, tá bom? E essas são minhas redes sociais. Compartilha aí que eu tô aí para ajudar. Valeu? Um abraço.